salve salve rapaziada estamos junto aí para mais um vídeo eu não quero falar sobre o jogo de ontem na verdade eu nem posso falar sobre o jogo de ontem porque eu não assisti cara eu não assisti a partida ontem foi chá revelação do meu filho né agora posso falar que é filho então eu tava ao lado ali da minha família vivendo um momento muito bacana e, e por isso eu não pude ir ao jogo por isso eu não assisti ao jogo e eu, cara, poucos jogos assim do Palmeiras eu, eu, eu perdi, eu acho que não enche o dedo de uma mão, né? Desde que eu começo a acompanhar ali por volta dos anos, sei lá, 98 ali, 99, eu sempre assisti, a, a grande maioria esmagadora de jogos assim, raramente eu perdia, né? Então eu perdi esse por motivo de força maior. Perdi em 2019, na verdade, eu não perdi, eu escolhi não assistir um jogo que a gente estava vivendo um momento muito parecido com esse. Que a gente tá vivendo agora, aquele time do Mano Menezes, eu falei, cara, quer saber, eu tinha saído com a minha mina, eu falei, eu não vou ver essa porra não, foda-se. Depois eu cheguei em casa só e, e vi o resultado. né Mas ontem era uma volta né, ao Allianz Parque depois de quase dois anos, então, apesar de né, de tudo, eu fiquei um pouco chateado por não poder é, ter comparecido, né, tipo, fiquei pensando, pô, o jogo pelo menos podia ser domingo, né, e teria dado pra eu ir. E... E eu também não, não, não sentei ali nenhum momento durante a festa para pegar o celular, colocar, sei lá, no, lá no Multicanais, por exemplo, para assistir a partida. Então eu não assisti nenhum minuto, mas eu abria o placar ao vivo ali, e cada vez que eu olhava para a tela do celular eu me assustava, porque o Bragantino tava aumentando a sua vantagem, né? E quando eu vi que acabou 3x1 ali, eu falei, cara, que coisa, né? Mas não bateu aquela sensação do tipo, ainda bem que eu não fui. Eu ainda continuo meio, meio chateado por não, não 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 ter marcado minha presença num momento tão emblemático, né? Ainda que catastrófico, porque a nossa volta ao estádio ela teve tudo de pior. Né? Um a torcida fez a sua parte, cantou, apoiou, vaiou quando precisou, protestou ao fim do jogo e, e é isso mesmo. Eu acho que a postura foi, foi perfeita, até o Abel reconheceu isso na entrevista, né? Mas a, teve tudo de ruim, né? Teve todo o clima horrível que a gente não queria viver, mas que a gente, no fundo, sabia que tinha grandes chances de acontecer, né? Todo palmeirense sabia que a possibilidade de a gente tomar um pau ali era muito grande, porque esse elenco não cria casca, cara. Esse elenco não sabe ter o apoio da sua torcida, esse elenco não sabe ser favorito a nada. Né? Ele não consegue. Fazer valer o seu mando de campo mais, ele, ele, ele simplesmente é um elenco de mentalidade muito fraca, muito frágil, né? Então, depois da temporada passada, onde eles precisaram ser sim muito fortes, onde a gente ganhou um paulista em cima do maior rival, uma Copa do Brasil de maneira invicta em cima do Grêmio, uma Libertadores em cima do Santos. Eu falei, pô, agora esse time criou casca, né? Agora esse time vai ter a mentalidade forte para lidar com, com qualquer coisa que, que, que passar na próxima temporada, né? E aí, a gente chega numa final de Paulista contra um São Paulo que tava um século sem ganhar nada, e quem parecia que estava um século sem ganhar nada era o Palmeiras, né? Foram, foram dois jogos ruins, mas ainda no jogo do Morumbi, o São Paulo colocou a bola no chão e tentou jogar um pouquinho mais, né? E a gente dando chutão, a gente se livrando da bola, então não cria casca, né? Impressionante, cara. E aí você é, volta para o Allianz Parque, a torcida, uma fase ruim, a torcida apoiando ali tudo que você tem para né, dar uma virada nesse momento e o time nervoso, o time né, assustado, o time se perdendo, cometendo erros individuais ridículos, a nossa defesa sendo uma mãe. Né, se tem uma coisa um pouquinho positiva que parece que dá para tirar do jogo de ontem é um pouco da reação ofensiva, né, que começou e parou muito rápido, mas que o time tentou pelo menos atacar, tentou mostrar algo de diferente e acabou tomando um pau, né, porque não conseguiu segurar o rojão lá atrás. Então o Palmeiras hoje, cara, ele é muito difícil cara muito difícil não tem nada de bom assim não tem nada que que, que você olhe e, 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 e tente se agarrar né para ter uma esperança para o dia 27 porque a gente olha para o nosso rival né, de final aí o Flamengo tá voando mesmo sem os reforços aí tá jogando bem tá conquistando suas vitórias né os, os reservas têm entrado bem é um time muito melhor que o nosso e está vivendo um momento muito mais positivo, vivo nas três competições. O Palmeiras, cara, a cada jogo é mais assustador, a cada jogo é pior, a cada jogo você vê o quão frágil é esse time, a cada jogo você vê o quanto o Abel tá perdido. Né, aquela frase que eu, que eu rebati no vídeo passado, né? Que o Abel perdeu o elenco, eu tenho, eu tenho raiva dessa frase, não pelo que ela significa, né? Porque é, claramente esses caras não correm mais pelo Abel. Então, isso é um fato. Essa frase. Na verdade, ela não tá errada. O que, eu, o, o que eu acho ruim dela é que a gente sempre discute isso, né? A gente sempre fala. É, o treinador perdeu o elenco, mas quantos treinadores já não perderam esse elenco? E se esse elenco continua na Palmeiras, quantos treinadores ainda não vão perder esse elenco? Porque é uma, é uma característica que está muito enraizada nesses caras, né? Então, praticamente em toda a temporada, a gente vive a mesma coisa. A mesma coisa. Então, há muito tempo que a gente vem passando por esses momentos que a gente vem passando por essa essa essa, essa palhaçada né cara do time desligado do time começar a entrar numa, numa curva de rio assim sem explicação e só decepcionar a torcida isso já não é de hoje isso acontece há muito tempo então é por isso que pra mim essa mudança tudo bem pra alguns ela pode até passar pelo treinador e não tem nada errado nisso cada um acredita no que quiser não tem opinião errada mas essa essa esses problemas eu acho que, que eles passam muito mais pela nossa gestão, né? E ontem mais um tapa na cara da gente ver o Arthur, que é um, um cara criado aqui, né, no Palmeiras, um cara revelado pela nossa base, que foi vendido e hoje a gente tem o Rony, né? Pagamos uma nota no Rony e ele é esse jogador fraco, cara, que não consegue acertar nada, que não consegue fazer nada dentro de campo. Né? E o Arthur, cara, é, é só golaço, é só tapa de esquerda, moleque bom de bola, bom finalizador, <coughs> ousado. Né, o ponta canhoto que a gente tanto queria que o Abel tanto pediu, né? Em algum momento ele saiu daqui né, e está brilhando em outro time e, consequentemente, vai acabar indo para a Europa porque é muito bom jogador. Então, cara, é muito difícil a, a análise que eu faço de tudo que a gente está vivendo. A, a, é chover no molhado falar isso, mas a principal culpa é da diretoria, né? Que trocou um, um Palmeiras mais forte por um ano político, por um ano de apatia. E aí vai desencadeando, vai virando uma bola de neve, né? É a diretoria, aí passa pela postura e pela responsabilidade desse elenco, que a gente não pode tirar de jeito nenhum, porque são esses caras que estão lá dentro fazendo presepada. E aí também tem o treinador que, que tá assim perdido, cara, que tá perdido, mas que treinador que não fica perdido com esse time, cara. É o que eu venho falando há muito tempo. Já se passaram vários treinadores aqui, e em todos os momentos eles se sentiram perdidos, eles se sentiram é, frustrados, eles se sentiram. É, Incapazes, e eu vejo o Abel hoje um cara incapaz. Né? Ele vem trocando peças. Aí ontem ele inventou um Danilo Barbosa, ele inventou o Ceviche caindo pela direita também. Tudo errado, tudo errado. Mas, cara, que treinador. Eu, eu pergunto de novo para vocês: que treinador que não se, não se sentiria perdido com esse elenco, cara. Todos, todos que passaram por aqui tiveram, sofreram com esse momento. Né? O próprio Luxemburgo sofreu muito com isso também. E naquela época eu já dizia, cara, beleza, pode mandar o Luxo embora, mas não é esse o nosso problema, não. Nosso problema tá, é, é muito maior e tá muito enraizado. Né? A coisa que a gente precisa fazer por ano que vem é isso aqui, ó. É terra arrasada, vamos plantar de novo. A reformulação tem que ser gigantesca, rapaziada. E até o dia 27. Precisa melhorar muito, cara. Precisa melhorar muito. Assim, o Palmeiras ele é um time, a gente sempre brinca, que é um time que consegue fazer o. O impensável, né? A gente consegue ser campeão de uma Copa do Brasil e no mesmo ano ser rebaixado. A gente consegue estar tá eliminado de tudo, caindo pela tabela no Campeonato Brasileiro e estar tá numa final de Libertadores. E eu não consigo dizer que, mesmo vivendo esse momento horroroso e o Flamengo sendo um milhão de vezes superior, eu não consigo dizer que a gente vai perder. Eu não consigo olhar e falar, é, já era, perdemos. Não. Consigo, juro por Deus que eu não consigo. Pode ser um otimismo gigante da minha parte, mas eu não consigo achar que essa final está definida. Porque o Palmeiras ele é justamente isso. Ele é um time que você nunca sabe o que esperar. Então a gente pode ir até o dia 27 se arrastando, parecendo um moribundo, e chegar no dia 27 e fazer um grande jogo e acabar com essa taça. Porque o Palmeiras é isso, cara. Parece que quanto mais você duvida, quanto mais bate, quanto mais parece que não vai, só de pirraça os caras vão. Então é isso, cara. Eu não sei o que pensar. Eu não sei o que o que dizer mais sobre essa situação que a gente tá vivendo. Eu só sei que até o dia 27 a gente vai ter que ter muita paciência, mano. Muita paciência com o time e entre a gente também. Quando você for trocar ideia com seus amigos, quando você for assistir uma live, quando você for falar qualquer coisa, porque, cara, quem apoia o treinador não tá errado, quem critica o treinador também não tá errado. Quem critica o elenco também não está errado, mas quem quer, quem não quer largar da mão e falar, pô, até dia 27 tem compromisso, vamos tentar apoiar, também não está errado. Então, cara, não tem opinião errada. A gente está todo todo mundo que está aqui tá querendo correr para o mesmo lado, está querendo ter o mesmo fim, que é ser campeão. Todo mundo quer isso. A diferença é que alguns pensam uma coisa, outros pensam outra, mas a gente quer ser campeão. Todo mundo quer isso, como palmeirense. Então, coisa que eu peço para vocês, cara. Paciência, mano. Paciência vai ser a chave para tudo, velho. E aí, ah, reza. Reza porque ajuda, tá? Não sei se você tem religião ou não. Reza, de vela, incenso, velho. medita, faz a porra toda. A gente vai precisar, bicho, porque o negócio tá feio, hein, mano. Hoje a gente vai fazer uma live discutindo a rodada, discutindo esse jogo, discutindo a volta ao Allianz Parque e tudo mais. Batata colou no jogo, ele vai poder trazer algumas informações legais aí pra gente. Aí ah, é isso, rapaziada. Tamo junto. Esse time cansa a gente. Um abraço, valeu, fui.